mavi alış. Bir papyon. Botar. Crazy. Como eu gostava de ser como eles. Infelizmente não tenho corno. Eu precisava de um ou de dois para melhorar as minhas feições. Como é feia uma testa lisa. As minhas mãos estão suadas. Será que vão ficar rugosas? Minha pele está flácida. Ai, este meu corpo branco e peludo. Como eu gostava de ter uma pele dura, com aquela soberba cor esverdeada. Uma nudez decente e sem pelos como a deles. E o canto deles? É bonito o canto deles. Um pouco rude, é verdade, mas mesmo assim é bonito. Se eu ao menos pudesse fazer como eles. Ah! Ah! Não, não é isto. Vou experimentar outra vez, talvez com um pouco mais de força. Ah! Ah! Não, isto é fraco. Não tem vigor. Isto são barridos, não são berros. Ah! Ah! Não, barridos não são berros. Eu devia ter ido com eles enquanto era tempo. Agora é tarde demais. Infelizmente, eu sou um monstro. Infelizmente, eu nunca serei um rinoceronte. Isso nunca mais será possível. Eu gostava tanto, tanto, mas isso nunca mais o conseguirei. Não consigo sentir nem mais um minuto este meu rosto. Tenho vergonha. Infeliz daquele que neste mundo ousa manter a sua diferença. Muito bem. Muito bem. Eu vou lutar contra tudo e contra todos. Sim, contra tudo e contra todos e vou lutar. Eu vou continuar a ser aquilo que sou. Eu sou o último homem e hei de ser até ao fim. Eu não me renderei. Se estivesse perdida no meio do mar, é como se estivesse no meio de um vale. Thank you.
Olha, então chegou, hein, Berranger? Bom dia, Jorge. Sempre atrasado, não é? Claro. Tínhamos combinado um encontro às 11 da manhã e é quase meio-dia. Ai, senhor, desculpe, mas já está a minha espera há muito tempo. Não, eu acabei de chegar, como se viu. Ai, nesse caso já me sinto menos culpado, uma vez que lhe também o senhor. Eu não fiz o senhor como o senhor. Eu não tenho tempo para esperar. Não tenho tempo a perder. E como sei que o meu amigo vai chegar a horas, eu passo por chegar atrasado de propósito. Eu julgo que posso ir encontrá-lo, não é? Mas faz muito bem, no entanto. E então, o que é que se passa? O senhor quer tomar alguma coisa? Ui, mas o senhor tem cedo logo amanhã. Ai, está tanto calor. Quanto mais chover, mais cedo se tem, não é? Já disse a sabedoria popular. Faria menos calor e teríamos menos cedo se inventassem um sistema de nuvens científicas. Oh, meu caro Berranger, bem sabemos que isso não resolveria o seu problema, não é? Não é de água que o meu amigo tem cedo. O senhor quer dizer com isso? O senhor percebeu perfeitamente. Eu estou a referir-me à aridez da sua goela, uma região insaciável. Ah, essa sua comparação parece um tanto ao quanto. Meu caro Berranger, você está num belo estado. O senhor acha mesmo que eu estou assim tão mal? Eu não sou cego. O senhor está caindo de cansaço. Estou outra noite a bocejar. Estou com a cabeça um pouco zonza, é verdade. E trazendo a alta. E também estou com um pouco de ressaca, sem dúvida nenhuma. Todos os domingos de manhã é sempre a mesma coisa. Ah, já para não falar, ah, no resto dos dias da semana. Ah, não. Durante a semana é menos frequente, por volta do escritório. Uhum. E a sua gravata? Onde é que está a sua gravata? Perdeu-a nas suas fardas, não é? Será que ela foi parar? É, pois é. Tome, ponha esta. Ah, obrigado. O senhor é muito gentil. Uhum. E o seu cabelo? Todo despenteado. Vale que enfim. Tome lá a despesa. E a barba? Não houve tempo para fazer a barba também, não é? Olhe-me só para essa cara. Ai, obrigada. Ah, a minha língua está mesmo com mau aspecto, não? Pudera, não é de admirar, não é? Assim roça está à espreita. Acha? Não, deixe lá essa gravata, eu tenho aqui mais de reserva. Ai, o senhor é muito previdente. Eu sou já o meu amigo, a sua roupa está toda amassada, não é? Essa camisa está suja, que mete medo, é uma vergonha, enfim. Bem, os sapatos então, se nem sequer foi engraxado. Ui, as suas costas! O que é que tem as minhas costas? Vê-se! Vamos lá, vê-se! As suas costas estão todas sujas, deve-se terem encostado em algum lado, não é? Não, não tenho aqui nenhuma escova que só tenho comigo. Mas afinal, onde é que o meu amigo se encostou? Lembro-me. O senhor é lamentável. Lamentável! Eu tenho vergonha de ser seu amigo. Mas seja assim tão rigoroso, meu caro João. Sou, sim, senhora, e ainda seria mais por muito menos. Ora, vamos lá ver, eu não consigo adequar esta vida. Eu aborreço-me de morte nesta cidade. Eu não fui feito para o trabalho que tenho. Todos os dias no escritório, 8 horas por dia. Apenas tenho 3 semanas de férias durante o ano. De maneira que, quando chega ao fim de semana, estou de tal maneira cansado que o senhor compreende, me distrair. Meu caro Berranger, eu agito de trabalho. E também eu passo 8 horas por dia no escritório, não é? E não tenho mais do que 20 dias de férias por ano. E não é tanto? Para mim, um pouco de vontade, Tiago. Era vontade. E toda a gente tem a sua, meu caro Jair. Eu, por exemplo, eu não me habituo. Eu não consigo habituar esta vida. Meu caro Berranger, toda a gente tem que se habituar. Ou o senhor acha que é de alguma natureza superior? Ah, não pretendo. Eu valho tanto quanto o senhor. Ou bem da verdade, não é? E posso dizê-lo sem falsas modéstias, eu valho mais do que o senhor. Porque o homem superior é aquele que cumpre sempre o senhor. Que dever? O seu dever, o seu dever de empregado, por exemplo. Ah, o seu dever de empregado, pois. Mas diga-me lá, meu caro Berranger, onde é que foi a festarola de ontem à noite? Sei que o meu amigo ainda se lembra. Estamos a comemorar o aniversário do Augusto, do nosso amigo Augusto. Do nosso amigo Augusto? A mim não me convidaram para o aniversário do amigo Augusto. Olha, eu não pude recusar, não devia ser correto da minha parte. E eu fui? Precisamente por não ter sido convidado. Bom, não, na verdade eu não fui convidado, não é? Não deram essa honra, mas também lhe digo. Ainda assim, se me tivessem convidado, eu não teria ido. Porque eu... Está aqui a acontecer. Mas o que é que se faz? Ah! Um rinoceronte! Um rinoceronte! Não! É incrível! Ele estava a acreditar! Não está-se mesmo a ver que me custa! Era um rinoceronte depois! Já passou, já está longe! Mas vejamos! É incrível! Quer dizer, um rinoceronte está solto nas ruas da cidade e isto não o surpreende! Quer dizer, não devia ser permitido! Homem, ponha a mão à frente da boca! Claro, não devia ser permitido! Mas não se preocupe, nós já estamos fora do seu alcance! Ainda assim? Eu acho que devíamos ir protestar junto das autoridades municipais. Se não, para que é que servem as autoridades municipais? Ai, perdão. Talvez o rinoceronte tenha vindo do jardim zoológico. Você está a sonhar em pé. Eu estou sentado. Sentado ou em pé? Não é mesmo. Ah, claro que tudo não é bem a mesma coisa. Não se trata disso.
O senhor é que acabou de dizer que era o mesmo facto de eu estar sentado. O senhor não percebeu. Sentado ou em pé, dá na mesma. Quando sonho. Ah, sim, eu sonho. Aliás, a vida é um sonho. E sonha. Sonha quando me diz que o rinoceronte fugiu pelos jardins zoológicos. Ah, quando disse talvez. E você sabe tão bem quanto eu que o jardim zoológico fechou quando os animais morreram todos com a peste. E isso foi há imenso tempo. Então talvez o rinoceronte se tenha abrigado desde essa altura nas florestas pantanosas dos arredores. Nas florestas pantanosas dos arredores? Florestas pantanosas dos arredores? Oh, meu caro amigo, você sabe perfeitamente que a nossa região é tão seca que é designada como um pequeno saco. Então eu não sei. Talvez o rinoceronte tenha feito o seu ninho em algum galho seco ou se tenha abrigado atrás de alguma pedra. Meu caro Berrangel, o senhor julga tanta graça, não é? Mas engana-se. E mais, eu não acho piada absolutamente nenhuma em esses seus paradoxos. E ainda digo outra. Eu acho o meu amigo incapaz de falar serenão. Ah, isso é só hoje. Só hoje. Hoje como sempre. Ah, nem sempre. Os seus gracejos não valem nada. Eu não pretendo que... Eu não gosto que gozem comigo. Oh, meu caro Jean, isso eu nunca me permitiria. Ai, permite-se, senhor, meu caro Berrangel. Ah, não, isso eu não me permito, meu caro Jean. Ai, sim, senhor, o senhor acabou de se permitir. Como é que o senhor pode pensar? Eu penso o que é. Mas eu juro-lhe... Está a gozar comigo. E é que o senhor é teimoso? Ainda por cima toma-me por imbecil. Está a ver, o senhor até me insulta. Tal coisa nunca me passaria pela ideia. Ideia? O senhor tem lá ideia. Por isso mesmo é que tal coisa não podia passar pela ideia. Há coisas que passam pela ideia mesmo daqueles que não têm. Isto é impossível. É impossível porquê? Porque é impossível. Oh, bem, então explique-me porquê é impossível, já que o senhor parece ser capaz de explicar tudo. Eu nunca pretendi uma coisa dessa. Então, porquê é que dás quem sabe explicar tudo? E mais uma vez, porquê é que me insulta? Oh, meu caro, ora vamos lá ver se nos entende. Eu não insulto. Muito bem, muito pelo contrário. O senhor bem sabe que eu o estimo. Então, se o estimo. Porque é que me contradiz, dizendo que não há perigo absolutamente nenhum em andar por aqui um rinoceronte de manhã à solta pela cidade com as ruas cheias de crianças, pá. E de homens também. Muitos estão na missa e esses não arriscam nada. Um momento, ainda por cima, à hora das compras. Oh, vamos lá ver. Eu nunca disse que não era perigoso deixarem um rinoceronte à solta na cidade. Eu muito simplesmente afirmei que nunca tinha refletido sobre esse perigo. Eu nunca pensei sobre esse assunto. O senhor nunca pensou em nada? Verdade. O rinoceronte em liberdade na cidade não me parece nada bem, não. Ora, aí está. Nunca deveria acontecer. Pois, nunca deveria acontecer. Tem razão. Até é uma coisa insensata. No entanto, não há motivo para nos pormos aqui a discutir por causa do animal feroz, quer dizer. Vamos nós agora aqui desentender por causa de um peristodátil qualquer que passou por acaso à nossa frente. De um estúpido quadrúpede que nem sequer merece que se fale dele. E feroz ainda por cima. E que, além de mais, já passou. Já não existe. Vamos nós agora aqui desentender por causa de um animal que já não existe. Falemos outras coisas, meus caros, já, que os assuntos não faltam. Olha, à tua saúde. Larga a garrafa, não beba. Também não vou deixá-lo aqui de presente para o patrão. Eu já lhe disse, larga isso. Está bem, pronto. Ah, é a Daisy. É a Daisy. É pá, cuidado. O senhor é um desastrado. Desculpe, é a Daisy, ela não pode ver, o está ali de bem encontro. O senhor é imperdoável. Calce, absolutamente imperdoável. Calce. Mas a rapariga mete medo. Ai, senhor, desculpe mais uma vez por eu. Já viu, meu caro Berrangel, já viu no que dá de ver? O senhor não controla os seus movimentos, perde a força das mãos, anda perturbado. O senhor está a cavar a sua própria sepultura, anda completamente perdido. Eu, no fundo, não gosto muito de álcool. No entanto, se não bebo, não me sinto muito bem. É como se tivesse medo. Mas basta-me ver um pouco e parece que esse medo desaparece. Mas medo de quê? Não sei muito bem explicar. São umas angústias difíceis de definir. Eu não me consigo habituar a esta vida. Eu não me consigo habituar às pessoas. E então recorro ao álcool. Isso parece que me acalma, descontrai-me. Faz-me esquecer. O senhor esquece de si mesmo. Mas estou muito cansado. Há muitos anos que me sinto cansado. Eu não me consigo habituar a este meu próprio corpo. Isso, meu caro Berrangel, é apenas e só neurastenia alcoólica. É a melancolia do bêbado. A cada instante que passa, eu sinto o meu corpo como se carregasse um outro homem às minhas costas. Eu não me sinto bem comigo próprio. Mas basta beber um pouco e parece que todo este fardo desaparece. Eu sinto-me bem comigo próprio. Berrangel, escute. Isso para mim são só e apenas devaneios. Olha para mim, diabo. Eu aparento e sou, claramente, bem mais pesado que o senhor. E no entanto eu sinto-me leve. Leve! Leve!
Eu não vejo nada! Provada cientificamente, pois eu sou espírito metódico. Isaac. Ora, o que é que isso tem a ver com o espírito metódico? E, para além mais, a notícia é bem clara, Sr. Otávio. Claro, a minha diz que a notícia é clara. Ora, vejamos então. O que é que será que o senhor relator da secção de gatos esmagados entende por um paquidep? E o que é que será que ele entende por gato? Ora, toda a gente sabe o que é um gato. Sim, sempre trata-se de um gato ou de uma gata. E depois, de que raça? Eu não sou raça. Pelo contrário, eu sou anti-racista. Para, Sr. Voltaro, o racismo aqui não está em causa. Eu peço desculpas, mas o senhor não pode dizer que o racismo é um assunto de pouca importância. Certo, mas já se disse aqui que não se eu trata. Eu peço desculpa. A minha ideia, se não pode dizer que o racismo é uma coisa que não vale a pena falar. Os o racismo aqui não está em causa, já lhe foi dito. No entanto... Não se trata de... Deixe-me dizer, há que sempre lutar contra o racismo onde quer que o encontremos. Certo, mas já se disse aqui que não se trata de racismo. Trata-se pura e simplesmente de um gato esmagado por um paquidé. Neste caso, um rinoceronte. Desculpe, eu não sou do sul. Já os medionais têm imaginação que chega e sobe. Isto foi talvez muito simplesmente. Uma pulga esmagada por um rato. Agora fazem isto uma coisa do outro mundo. Olha, eu já lhe disse que vi um rinoceronte. Põe as minhas mãos no fogo, como o vi. Eu que achava que a menina tinha juízo. Eu não sou louca. E isto passou-se quando? Ontem, domingo. E quem mais é que viu para além do mundo? Houve muito mais pessoas também o viu, digo-lhe já. Haviam sido aqueles pedidos da vida, que nunca trabalham, não por aí. Já lhe disse que foi ontem, domingo. Ninguém trabalha ao domingo. Pois eu olho que ao domingo também trabalho. Eu não sou daqueles que se deixam levar pelos padres. Mas fazem ir à igreja. Apanharem o pão com o suor da nossa testa. Ah, então, senhor, boa tarde. Eu peço desculpa. Não será por parte das regiões que se pode dizer que não as estimo. Mas antes diga-me uma coisa. A mina sabe o que é um rinoceronte? Ora, é um animal enorme e feio. E depois a mina acaba de ser clara. Nina, o rinoceronte é... O rinoceronte é um animal... Não vais estar aqui a dar-nos uma aula sobre o rinoceronte, pois não. Nós estamos na escola. É pena. Vira, Deide, traga-me um livro de contos, por favor. Eu luto contra a ignorância. Onde quer que eu... Nos chapéus e nos chupanhos. O lugar não importa. Sim, aqui interessa. Até mesmo nas casas editoras. Eu acho que está a passar os limites da delicadeza. Não acha, senhor? Ora, já. Não vai dizer que a minha funcionária, Nina Deide, é licenciada em Direito. Não, é uma mentirosa, pois não. Não. Nunca cheguei a afirmar tal coisa. No entanto, há que se dizer que os universitários não têm assim grandes qualidades muito práticas. As universidades são. Os universitários são espíritos apertados, melhor de tudo da vida. Ah, senhora Botar, por favor. Nina Deide, esse livro de pontos! Muito obrigada. Bom dia, senhor Botar. Bom dia, senhor Papillon. Bom dia, Berranger. Também viu os rinocerontes? Sim, certamente. Viu, sim, senhor. Está a ver, eu não estou louca. O senhor Berranger diz isso por galanteria, mas embora não pareça, ele é sim um galante. E agora é a galanteria de ser que se viu um rinoceronte. Sem dúvida. Por só para confirmar as afirmações fantasistas da minha vida. Toda a gente tem galante com a minha vida. O que, aliás, é bastante compreensível, não é, senhor Berranger? Para, senhor Botar, não seja de má fé, por favor. O senhor Berranger acabou de chegar e não tomou parte desta controvérsia.
Não é verdade que a menina viu um rinoceronte? Aliás, nós vimos. É verdade? Ah, é bem possível que o Sr. Velha Gente tenha visto rinocerontes. Com ele tudo é possível. Olha, eu não... da imaginação. Eu não estava sozinho quando vi o rinoceronte, ou melhor, os dois rinocerontes. Ai, pois, agora já nem sabe a certo quantos é que viu. Eu estava com o Jean, com o meu amigo Jean, e havia muito mais gente. Pois. Eu parece que já, senhor. Eu já nem sei o que é que está a dizer. Bem, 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 meus senhores, o tempo está a passar. O senhor Bunt não veio hoje? Ah, é verdade. Eu ainda não o vi hoje. Ele mandou avisar que tem algum impedimento. Ele não disse nada. Já não é a primeira vez que ele faz uma coisa destas. Vou ter que o despedir. Achar a secretária dele, por favor. Ah, mas é a senhora Bunt. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, senhor Papião. Peço imensa desculpa ao meu atraso. Então, seu marido, nós temos para se incomodar, não foi? Ele está um pouco doente para passar o fim de semana à casa da família. Acho que está um pouco doente. Mas veja o telegrama. Ele estará de volta daqui a 4 dias. Uma cadeira e um copo d'água, por favor. Deixa-me atender. Acalme-se, acalme-se. Não esteja assim tão nervosa. Calma-se. Eu fui precisa deste casa por um bicho enorme. Um rinoceronte! Era um unicórnio ou um unicórnio? Olha, deixa o senhor falar, diabo! Calma-se, calma-se! O pior é que eu tenho a certeza que era o meu marido, Buff! É o meu marido! Não queria uma razão para se divorciar! Ai, creio que está a ser! Você vai dizer isso! Eu não posso deixar, principalmente agora! Não precisa de mim para esta situação! Como é que eu posso dizer isso? Sente-se com ele! Com ele! Mas eu para casa, meu querido! É, ela foi-se embora e foi pela mocidade! É, Amazon. Apareceu um caso estranho, Vitor. Podia tratar-se de amoroso? Pode ser de psíquica? Uma rosta de calça, tem que ficar alguma vez. Abra já, me fica com a visita. Quem é? Sou eu, Berranger, estou-te embora. Ah, é você. Entra. Ai, obrigado. Bom dia, já. Caro senhor, o senhor devia estar no escritório. O senhor ainda está deitado, está doente. Ai, veja lá se eu estou a incomodar. É estranho. Eu não reconheci a sua voz. Eu também não reconheci a sua. Sente-se. Ai, obrigado. Está cá doente. Sabe já. Eu lamento dizer-lhe que não devia ter brigado consigo assim ontem com aquela que fosse uma história daquela. Que história? Ontem. Onde? Já não se lembra. Foi o nosso rinoceronte. Ou melhor, daquele infeliz rinoceronte. Que rinoceronte? Daquele rinoceronte, daqueles dois infelizes rinocerontes que nós vimos ontem. Ah, já me lembro. Mas porquê que diz que era um infeliz? Ah, isso é uma maneira de dizer. Bem, então não falamos mais. Ah, o senhor é mesmo bom. É mesmo compreensivo. Ai, ai. E então, o que é que se passa? Oh, já, eu faço questão de lhe dizer que lamento ter brigado consigo assim, com aquela teimosia, com aquele exagero. Enfim, eu fui um perfeito animal. Bem, isso em si não me admira. Ah, o senhor, desculpe. Eu não me sinto nada bem. Mal. Mas afinal, o que é que o senhor tem? Pois não sei. Olha, é uma indisposição. Com indisposições! O senhor sente-se fraco? Não. Antes do contrário, eu sinto um calor aqui dentro. O que eu quis dizer foi uma fraqueza temporária. Isso acontece a toda a gente. Não, eu nunca. Então talvez o senhor esteja, sei lá, com excesso de saúde, sabe? Energia a mais também não é muito saudável. Ah, o meu equilíbrio é perfeito. Eu sou muito são de corpo e alma. Aliás, é a minha vitalidade. Claro, certo, certo. Talvez eu não tenha explicado muito bem. Então, procuro ser mais claro. O que eu quis dizer é que muitas vezes... não sei muito bem como é que é de explicar isto que eu lhe pretendo transmitir. Mas o senhor está aí com um mau aspecto. Olha, não me sinto nada bem. Nada bem mesmo. Ainda há pouco não me sentia bem na minha roupa. E agora também não me sinto bem dentro deste lixo. Mal. Mas afinal, o que é que o senhor tem? O que é que o senhor está a fazer? O que é que tem na pele? Outra vez a minha pele? É a minha pele e não é trocar pela sua. Parece couro. Oh, é mais sólida. Resiste a sentir pele. Mas o que é que o senhor tem? O que é que o senhor tem aí na testa? Parece um galo. O que é que o senhor tem aí na testa?
Um galo? Sim, um galo pequeno. Onde? Aí mesmo acima do nariz. Qual galo, coisa nenhuma? Isso nunca aconteceu na minha família. O senhor tem um espelho? Ah! E não é que tem mesmo um galo? O senhor está cada vez mais verde. A sua testa está muito esquisita. É o calor. Este calor, pá. Este calor! Acalme-se! O senhor não pode estar a brincar! O senhor deve estar a fazer poesia! Eu que nem sabia que o senhor era um poeta! E o senhor sabe tão bem como eu que o homem... O homem? Não diga mais essa palavra! Eu estava-me a referir ao ser humano, ao humanismo... Humanismo? O humanismo caducou, o senhor é um sentimentalista! Sim, mas apesar de tudo, o espírito... O espírito? O senhor só diz frases feitas, é só disparates! Disparates? Como é que o senhor pode estar a dizer uma coisa dessas? O senhor deve estar a ficar louco, deve estar a perder a cabeça. Ou será que o senhor gostava de ser um rinoceronte? E por que não? Eu não tenho chance de conceito. O quê? Fale mais claramente que eu não estou a perceber. Articule melhor as palavras, homem. Homem, está para os ouvidos. Como? Já lhe disse que está para os ouvidos. Eu dizia, e por que não ser um rinoceronte? Eu gosto de mudar. Ah, tais afirmações vindas do senhor. O senhor acalme-se. O senhor acalme-se, não esteja assim. Eu nem estou a conhecer. O senhor sempre tão púdico. O que é que está a fazer? Os espantos, os espantos. Cuidado! Cuidado! Ai, olha, mas eu vou-me embora, eu vou-me embora. Ah, olha, apesar de tudo, eu não posso deixar aqui sozinho. Afinal de contas, eu não amigo. Mas ele pensa em mim. Eu vou ter que chamar o médico. É imprescindível, imprescindível. Não, médicos não. Não, acalme-se, não seja ridículo. Ah, o senhor for um saco cheiro a olhos vistos. O senhor é o rinoceronte. Correia, eu vou esmagá-lo. Chamei os bombeiros. Vocês têm o rinoceronte no prédio, porteira. Ai, meu Deus, como é que eu agora vou conseguir sair daqui? Não sei se não rinocerontes nas ruas. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ainda dizem que o rinoceronte é um animal solitário. Nada mais urgente que rever este conceito. Ai, meu Deus. Não, os fornos! Cuidado com os fornos! Cuidado com os fornos! Ai, parece que a minha tosse não está igual a deles. Bom dia, meu Rogê. Ai, bom dia, Daisy. Ainda bem que vieste. Foste muito gentil, que amável. Ai, Daisy, estou tão preocupada. Sabes que o senhor Papião agora é o rinoceronte? Ai, eu sei. Eu passei por ele quando estava a vir para cá. Corria bastante bem para uma pessoa da sua idade. Como é que estás? Ai, a cabeça. Continuo com dores de cabeça. Isto tudo é muito inquietante. O que é que tu pensas disto tudo, Daisy? Bem, eu acho que ias ficar em casa uns dias para ver se melhoras. Mas estava-me a referir ao Sr. Papillon. Ah, sobre o Sr. Papillon. O que é que tu queres que te pense? Ora, então, e já sabes que o senhor que está agora também é o rinoceronte? Não é possível. Pois ele era contra. Oh, Daisy, tu só podes estar a fazer alguma confusão. E na
militar. Querem ter mentido, Daisy. Eu assisti. Então foi ele que te mentiu. Ele deve ter estado a fazer contas, de certeza. Parecia bastante sincero. Ele deu algum motivo, alguma justificação? Não, disse apenas que era necessário acompanhar a evolução da humanidade. Foram as últimas palavras humanas. Ah, acompanhar a evolução da humanidade é uma mentalidade. Bem, nem sabes. Quando estava a vir para cá, passei por umas lojas para comprar comida e estava tudo completamente vandalizado. E as portas tinham tabletas que diziam prometidos de transformação. Eles deviam era, mas é agrupá-los em grandes cercas e colocá-los sob vigilância. Mas o problema é que cada um de nós tem um amigo e um familiar dentro deles. Então toda a gente está metida nisto. Oh, Daisy, mas como é que é possível ser-se rinoceronte? É uma coisa inimaginável. Inimaginável. E olha, eles acham as avenidas. Isto já é demais. Isto é um exagero. E estão saindo as casas. Todas as casas e pelas janelas. E vão chamar-se aos outros. Quantos unicórnios e quantos bicórnios haverá entre eles? A percentagem de uns e de outros deve estar a ser calculada aproximadamente. Pois as transformações são constantes. Eles não têm tempo. Eles não podem ter tempo para fazer as contas. Mas vamos para dentro e vamos fechar a porta que está a ficar muito frio. Oh, Daisy, mas a rua está cheia deles. Não se vê se vão tirar fontes nas ruas. Não se vê um único ser humano. Unicórnios, bicórnios, é a única coisa que nos distingue, Daisy. Será que gostavas de ser como eu? Não. Não? Ah, ainda bem, Daisy. Ainda bem. Ai, por favor, tu nunca me abandones, Daisy. Eu gosto tanto de ti, nunca me abandones, Daisy. Bem, mas vamos agora para dentro. Ah, está bem. Calma-te, Daisy, calma-te! Isto não
vivendo e aprender a conviver com eles. Mas achas que eles nos entendem? Não, mas tem que ser, não há outra solução. E tu? E tu compreendes, Daisy? Então, ainda não, mas eu vou conseguir aprender a sua psicologia e a sua linguagem. Linguagem? Mas tu chamas a isto de linguagem? Olha, como é que tu sabes? Não és poliglota? Oh, Daisy, falaremos disso mais tarde. Agora é melhor almoçar. Eu não tenho fome. Eu não vou conseguir resistir. Daisy, mas tu és tão corajosa. Por favor, tu não te podes deixar abater. É exatamente com a tua coragem que eu te admiro. Ah, já disseste isso. Oh, Daisy, nós podemos fazer qualquer coisa, sei lá. Nós poderíamos ter filhos, os nossos filhos terão filhos. Isto vai levar algum tempo, mas nós assim poderemos regenerar a humanidade e salvar o mundo. Salvar o mundo porquê? Oh, Daisy, mas que pergunta. Sabe o que eu te peço? Salvemos o mundo. Talvez quem precise ser salvos somos nós. Oh, Daisy, tu só podes estar a delirar. Tu estás com febre. Estás a ver que mais alguém como nós? Eu não te quero ouvir dizer uma coisa dessas, Daisy. Olha para eles. Isto aqui é gente. Eles são lindos, são belos. De certeza tiveram as suas razões para ficar assim. Daisy, nós é que temos razão. Eu garanto-te. Ai, que pretensão. Oh, Daisy, tu sabes tão bem como eu que eu tenho razão. Ai, tu não tens razão, nem tens razão. Tens razão é o mundo. Sim, tenho razão e a prova. E eu gostava de ti. Tanto quanto um homem para gostar de uma mulher, Daisy. Não prova nada. Oh, Daisy, claro que prova, Daisy. Ai, que argumento. Daisy, pode ser que eu não tenha argumentos. Pode ser que tu aches que eu sou mais forte do que eu. Mais forte do que nós, Daisy. Sem dúvida. Mas eu garanto que eu não abdicarei. Eu não abdicarei de ser um ser humano. Eu também não. Eu vou conseguir resistir. Será que vais conseguir mesmo? Claro que vou. Vou voltar a ficar contigo até ao final. Oh, Daisy. Eu acho que não vais conseguir isso. Olha para eles, eles cantam! Eles não cantam, eles são barridos! Eles cantam, já disse! Eles são barridos, já disse! Ai, tu tens ouvido para a música! Oh, mas tu é que não tens ouvido nenhum para a música! Olha para eles, eles dançam, eles brincam! O quê? Tu chamas isto de dança? Claro, é a maneira deles! Eles são horrendos! Não são nada, eles são belos! Não fala assim que até me ofendo. Oi, Daisy, tu desculpa. Eu acho que não há motivo para nos pormos aqui a desentender por causa deles. São deuses. Oh, Daisy, por amor de Deus, olha bem para eles. Ai, conceituoso. Oh, Daisy, eles vão ver que as nossas opiniões são completamente distintas, Daisy. É melhor não brigarmos mais. A vida em comum tornou-se impossível. Para além mais, ele era desagradável. Desagradável. Um homem não é feio. Não é feio um homem, Daisy. Eu nem sequer sou dos mais bonitos. Acredita em mim, Daisy. Daisy! Daisy, onde estás? Daisy, volta! Não me deixes aqui sozinho, Daisy! Tu ainda nem sequer almoçaste. Era evidente que nós já não nos entendíamos. Tal e qual, um casal desunido. Mas ela não se podia ter ido embora sem dar-me explicação. Agora estou completamente só. A mim não me apanham. A mim é que vocês não apanham. Eu vou continuar a ser aquilo que sou. Eu sou humano. Eu vou continuar a ser um ser humano. Já não os posso ouvir.
Senhor Botar? Senhor Bessa? Daisy? Afinal, eles são bonitos. Eu é que sou feio. Como eu gostava de ser como eles. Infelizmente, não tenho corpo. Como é feia. Uma testa lisa. E eu precisava de um ou de dois para melhorar estas minhas feições. Talvez eles nasçam. E nessa altura, já não terei vergonha e poderei ir ter com eles. Será que vão ficar com bolsas? A minha pele está flácida. Ah, este corpo branco e peludo. Como eu gostava de ter. Uma pele dura. Com aquela soberba cor esverdeada. Uma nudez decente como a deles. Thank you.
Obrigada aos amigos amigos do coração, daqueles já muito antigos, aos colegas mais velhos, daqueles que estavam lá na outra escola e vieram, aos colegas desta escola e que se deslocaram ao domingo à tarde para ver o Cotesc. Obrigada a todos por terem estado aqui a apresentar a equipa do Cotesc este ano, é a Joana, a Catarina, a Bia, o Davi, a Ana, o nome que nós recuperámos do grupo de teatro de há uns tempos, Jorge Cruz. A nossa atriz residente, a Graça Gomes. A cenografia é do Mário Rita. Os nossos atores foram caracterizados e pintados pelo João Pedro e pela Joana. O desenho de luzes foi do João Lacueva e José Alvega. Tem a regi, só o João, porque o José teve uma intervenção cirúrgica. E então o João está a operar som, o Ricardo está a operar luzes. As imagens e o filme, o vídeo, os vídeos, foram do António Manuel. E bom, só uma pequena palavra sobre o que aqui se passou. Isto é o rinoceronte, pronto, é o rinoceronte de UNESCO. E dizer-vos que teatro do absurdo, não é? Isto é absurdo. E dizer-vos que é uma metáfora, o rinoceronte é uma metáfora aos exércitos nazis, àqueles que fizeram o genocídio, supostamente já não há disso. Pois é, mas há. Por isso nós cruzámos cruzámos ligeiramente, teve por trás, em subtexto, o ensaio da cegueira de Saramago, porque se calhar somos mesmo cegos e tal qual como Saramago diz, se calhar não basta olhar, tem que se ver. Se calhar não, e se nós conseguimos ver, temos que reparar. E dizer-vos também que quando nós vemos estas imagens e quando nós vivemos este texto, nós dizemos que, bom, isto é tão atual, infelizmente de absurdo tem pouco, dada a atualidade, mas nós podemos fazer qualquer coisa, não? Nós podemos falar sobre isto. Nós podemos refletir, partilhar, nós podemos fazer um trabalho de consciência sobre a inconsciência, ou sobre a indiferença, ou sobre um trabalho de consciência de que é importante ter consciência. Nós podemos fazer teatro. Okay. Obrigada.